meu carro, a música tocando. Eu vou pensando nela. Eu vou pensando nela. Você sabia que a cerveja, ela é uma bebida alcoólica? Sério, pinguelo de Hot Wheels? Eu tinha... Me dá a demônia! E eu tinha dado pra criança aqui tomar... Ô, Thiago! Qual é, mano? Entra aí, pode entrar aí. Demorou, deu... Ô, mano, esse cachorro aqui, velho? Não, mano, relaxa que ele não morde, não. Ele só te julga. É o quê? Pode entrar, rapaz. Você acha que vou perder meu tempo mordendo um derrotado, um fracassado como você? Um homem velho desse podendo trabalhar, ajudar o pai e a mãe dentro de casa. Tá vindo aqui jogar videogame uma hora dessa? Você não tem vergonha na cara, não? Tem vergonha na cara, não? Trema de medo de mim, derrotado. Trema de medo de mim. Que viagem é essa, Zé? Eu te falei, mano. Não morde nada. Só fica te julgando. Derrotado! Que diabo tu fez nesse cabelo? Bosta, não gostou, né? Não. Mas tu é brega, tu é cafona. Quantas vezes que eu tenho que falar que você é brega? Isso é por matar o amor da minha vida! Quê? Quem eu? Ela tá falando de mim. Sou o amor da sua vida? Eu ainda tô irritada com você! Thank you.